Superior Tribunal de Justiça reconhece fraude na venda de imóvel por empresário antes da desconsideração da personalidade jurídica. Uma empresa agropecuária alegou na justiça ter adquirido uma fazenda em 2011 sem nenhuma pendência nas certidões. 3 anos depois, foi surpreendida por uma sentença judicial que, após desconsiderar a personalidade jurídica, declarou ineficaz a venda pelo proprietário anterior devido ao reconhecimento de fraude à execução e mandou penhorar o imóvel. A agropecuária sustentou ser a legítima proprietária da fazenda e afirmou que, não tendo participado do processo de execução, foi diretamente atingida pela decisão. Os embargos de terceiro foram julgados procedentes em primeiro grau, mas a sentença foi reformada pelo Tribunal de Justiça do Tocantins. No recurso ao STJ, a empresa ressaltou que desconhecia a ação de cobrança quando comprou a fazenda e que agiu com boa fé. Mas, segundo o relator do processo, o ministro Luiz Felipe Salomão, o vendedor do imóvel sabia da dívida e tentou impedir a cobrança do crédito. O ministro explicou que, para o Código Civil, os bens presentes e futuros, com exceção daqueles considerados impenhoráveis, respondem pela dívida discutida judicialmente, caracterizando fraude à execução a disponibilidade de patrimônio por parte do devedor que frustre a atuação da justiça. Com isso, os ministros da 4ª turma reconheceram a fraude na venda da fazenda.